Amém, irmãos? Amém. Saúde a todos com Shalom na Rema. Amém, quer dizer paz e prosperidade seja convosco, que muita paz de Deus e muita prosperidade esteja sobre as nossas casas, sobre as nossas famílias. É o desejo de Deus também o nosso, em nome de Jesus. Se colocarmos em pé, em reverência à palavra do Eterno, Apocalipse capítulo 3, verso 14. Apocalipse capítulo 3, versículo 14 até o verso 16. Amém? Amém. Assim está escrito: ao anjo da igreja de Laodiceia escreve: isso diz o Amém, a testemunha fiel, o princípio da criação de Deus. Eu sei as tuas obras, que não és frio e nem quente. Quem me deras fosse frio ou quente? Mas porque és morno e não és nem frio e nem quente, vomitar-te-ei da minha boca. Senhor meu Deus e meu Pai, eu me coloco nas tuas mãos para pregar a tua palavra. Tu conheces as minhas limitações, mas eu conheço a tua grandeza e o teu poder opera segundo elas, porque sem ti nada sou, nada tenho e nada posso, mas contigo sou, tenho e posso tudo aquilo que a tua palavra diz que sou, que tenho e que posso, em nome de Jesus. Amém. Amém. Podem tomar os vossos assentos? Amados, a igreja de Laodiceia era uma igreja muito rica, muito próspera, porque estava localizado numa cidade muito rica, muito rica. Laodiceia era uma cidade rica. Tinha lá, amados, vamos dizer assim, um polo industrial de lã. Tinha uma escola de medicina e eles eram famosos por ter feito um colírio muito maravilhoso para os olhos. Mas a igreja de Laodiceia, ela esqueceu do mais importante, que não era os bens, não era a riqueza que ela tinha, que era o próprio Senhor. Se você olhar no versículo 20, que nós não lemos, Jesus está dizendo: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, eu entrarei em sua... Ele está batendo na porta da igreja. Era uma igreja rica, próspera, uma cidade, vamos dizer assim, maravilhosa, mas Jesus estava do lado de fora da igreja. Só que, embora fosse uma cidade muito rica, ela sempre teve um problema com água. Ela não tinha água, não tinha fonte de água. E eles tiveram que trazer água de muito longe para a cidade através de aquedutos. E nessa lida de trazer água de fora para dentro, eles buscam a água numa cidade chamada Hierápolis. Hierápolis era famosa na época pelas fontes termais, que tinha água quente, que jorrava do fundo da terra. As pessoas iam até Hierápolis para se banhar, porque acreditava-se que eram águas medicinais. E eles iam até lá por causa disso. E eles trazem água de Hierápolis para Laodiceia. Só que a água no caminho até chegar em Laodiceia, ela chegava uma água morna. Ela não chegava nem quente nem fria, chegava morna. E muitas vezes nem era uma água potável de se beber. E do lado de Laodiceia, ela ficava no meio entre Hierápolis e Colossos. Havia uma cidade chamada Colossos, aonde
tinha uma água que vinha das montanhas, do degelo das montanhas, e a água chegava fresca, fria, na cidade de Colossos. Ou seja, eles têm uma cidade do lado que tem água quente e do outro lado água fria. Os viajantes, quando estavam passando por Laodiceia e precisavam de água, eles se davam o trabalho de ir um pouco mais à frente e esperar chegar em Colossos, porque a água de Colossos era maravilhosa de se beber. E quando Jesus fala a esta igreja, ele começa dizendo: isso diz o amém, aquele que tem o poder de dizer assim seja. A testemunha fiel, ou seja, o que eu estou dizendo, vocês não podem dizer que eu estou mentindo. O princípio da criação de Deus, eu estou dando o princípio. E ele diz: eu sei a obra de vocês, que vocês nem são frio e nem são quente. Ele usa, amados, para ilustrar a situação deles, a água da cidade. Vocês não têm água fria como de Colossos, nem água quente como de Herápolis. A água de vocês é morna e vocês são uma igreja morna. Uma igreja morna. Colossos, amados, aqueles que bebiam água refrescados, aliviava a sua alma. Aqueles que precisavam de cura iam banhar-se em Herápolis. Mas em Laodiceia, irmãos, não tinha nada disso. O que Jesus está dizendo, irmãos, é que esta igreja não servia para refrigerar as almas e nem para curá-las. Vocês não servem nem para trazer alívio para aquele que precisa e nem vocês conseguem curar aquele que necessita. Vocês são mornos. O tema da mensagem é a igreja que provoca náusea em Deus. A igreja que provoca náusea em Deus. É aquela igreja, irmãos, que é morna. Você não sabe o que ela é. Você não sabe se ela é pentecostal, se ela é tradicional. Você não sabe o que ela é. Você entra, sai e você não descobre que igreja que você cultuou naquele dia. Amados, ou nós somos uma igreja pentecostal ou somos uma igreja tradicional. Mas nós temos que definir o que somos. Aleluia, Deus. Nós não podemos ser crentes mornos. O crente morno, irmãos, é aquele que você não pode esperar nada dele. Ele não é pentecostal, ele não é nada. Quando você conversa com uma pessoa, amados, que tem água fria como a água de Colosso, se você está cheio de problema, você conversa com essa pessoa e você sai dali aliviado. Aleluia, porque a pessoa deu algo para refrigerar a sua alma. O salmista diz no Salmo 23, verso 3, que Deus refrigera a nossa alma. E tem aquelas pessoas que a gente está meio apagado, meio, vamos dizer, morno. E quando você conversa com ela, você sai dali fervendo o seu coração, cheio da chama. Por quê? Porque ela tem algo para te oferecer. A pergunta nessa noite é: o que que você tem para oferecer? Porque Deus disse: quem dera fosse frio ou fosse quente. Mas vocês não são nenhum nem outro. Vocês são morno. Vocês estão em cima do muro. Vocês não servem para nada. Vocês não servem para nada. Ele diz no versículo, amados, 17, que nós não lemos, que eles diziam: sou rico, estou enriquecendo, não tenho falta de coisa alguma. Daí Jesus vai falar para eles cinco coisas. Vocês são desgraçado, miserável, pobre, cego e nu. É, Deus. Você pode imaginar Jesus dizendo isso para alguém? Desgraçado, miserável, pobre, cego e nu. E ele diz: e aconselho vocês que comprem de mim o ouro puro, provado no fogo. Aleluia, é o que vocês precisam. Que vocês comprem de mim vestes brancas. Aleluias, para que não vejam a sua nudez. E colírio para os olhos. Eles que fabricavam colírio
Jesus estava dizendo: vocês estão precisando de colírio para os olhos, mas não é o colírio que vocês fabricam, é o colírio que eu tenho para dar. Por quê? Porque vocês não enxergam mais nada do que está diante dos olhos de vocês. Aleluia. Mas Jesus também é maravilhoso. No versículo 19 ele vai dizer que ele só repreende e exorta aquele que ele ama. Ou seja, eu amo vocês, por isso que eu estou avisando vocês. Do jeito que vocês estão, vocês não vão longe. Então está entendendo, irmãos? Nós não podemos viver como um morno, porque Deus não tem meio termo, irmãos. Ou você é ou você não é. Ou você é ou você não é. Ou você serve ou você não serve. Ou você tem ou você não tem. Porque se você não sabe se tem ou não tem, não serve para Deus. Se você não sabe se vai servir ou vai deixar de ser, para Deus não serve. Você tem que ter uma definição. Você tem que ter algo definido na sua vida. Quem é você? Você é quente ou você é frio? E quando eu digo quente e frio aqui, não é no sentido espiritual. É no sentido de você ter algo para dar. Ou você tem algo que refrigera, ou você tem algo que cura. Ou você tem algo que mata a sede, ou você tem algo que quem banha daquilo que você dá é curado. O que não pode é as pessoas passarem por você e preferir ir a outro lugar. Preferir ir a outro lugar. Eu estou com sede, mas não vou chegar nessa cidade aqui. Eu estou precisando, mas não vou entrar nessa igreja não. Nessa igreja não. Essa igreja é muito morna. Aleluia. Aleluia. Muito morna. E por que que a gente está assim, irmãos? Porque a gente não busca mais como buscava. A gente não serve a Deus mais como servia. A gente não tem mais o mesmo amor que tinha pela igreja. A gente não tem mais o mesmo amor que tinha pela palavra. Essa é a realidade da igreja no século 21. Eu sirvo a Deus há 31 anos, eu tenho amados. Como dizer isso? A igreja, irmãos, dos 10, 15 anos para cá, só cada vez fica mais morna. Mais morna. É raro você ver um glória a Deus, é raro você ver um aleluia, é raro você ver um batismo no Espírito Santo, é raríssimo você ver um crente falando em língua estranha, é raríssimo a gente ver uma profecia no nosso meio. Por quê? Porque a gente está acomodado, irmãos. A gente tem assentos maravilhosos. A gente tem ar-condicionado. A gente não tinha assento maravilhoso. A gente tinha banco duro. Não tinha nem ventilador. Mas a gente tinha glória. A gente tinha o poder de Deus. A gente tinha profecia. A gente tinha línguas estranhas. É Deus. Aleluia. Oh, glórias. A gente não tinha nenhum microfone decente. Dessa maneira. E a gente está... amados, soberbos, orgulhosos. Por quê? Porque temos uma igreja linda, porque temos conforto, mas não é isso que cura as almas, não é isso que liberta o pecador. É Deus. Se ele está com sede, ele tem que entrar aqui e saciar a sua alma, beber até ela refrigerar. Se ele está doente, ele tem que entrar aqui e se banhar-se. Aleluia. Muitas vezes o banhar-se, irmãos, é o que não tem mais. As lágrimas que corriam no rosto dos crentes. E até mesmo daqueles que não eram crentes, quando entravam na igreja, eram tocados pela presença, pelo calor do Espírito Santo, que queimava e ardia no nosso meio. E as pessoas banhavam-se em lágrimas, e ao mesmo tempo que banhavam-se em lágrimas, eram libertados e curados. E às vezes, irmãos, eu prego em alguns lugares que eu me questiono. Será que Jesus não está batendo para o lado de fora, hein? Às vezes tem alguns lugares que eu vou, que eu chego a dizer para o Senhor: se o Senhor está do lado de fora, entra aqui. Porque está muito estranho esse lugar. Aleluia. Não adianta, irmãos. Não adianta. Nós temos tudo nesta vida,
se não tivermos o mais importante, a presença dele no nosso meio. Eu não estou dizendo que uma igreja rica, uma igreja próxima, uma igreja abençoada, eu não estou dizendo que uma igreja dessa forma não possa ter a presença. Mas o que se perde é a presença, que às vezes valoriza-se o que tem e esquece daquilo que é mais importante, Jesus. É verdade. Jesus. E eu vou dizer para você, estou falando isso sem hipocrisia e sem puxar para lado nenhum, mas eu vou dizer para você, eu prego em muitas igrejas. Muitas igrejas. Mas não tem culto melhor para mim do que o nosso culto. Aqui você pode vir vestido do jeito que você quiser. Lógico, uma ordem de decência sempre é ótimo. Você não vai nem escandalizando, sensualizando. Mas tem tantos lugares que é tanta 9 horas, tem que ter isso, tem que ter aquilo. Ah, porque se não for desse jeitinho, aqui não pode. É Deus. O que não pode é Jesus ficar do lado de fora. É Deus. O que não pode é nós sermos mornos. Nós temos que ser quente ou para ser frio. Quando eu digo isso, repito, não estou falando espiritualmente. Estou falando em algo para oferecer, porque é lógico. Se fosse espiritualmente, é melhor você ser morno. Porque significa que você, pelo menos, está ali, bem perto do fogo. Né? Mas não é esse sentido. É que o morno, irmãos, não tem nada para oferecer. O morno. A gente gosta do chimarrão, viu? Hã? Se a água estiver morna, meu filho, você chupa. Nossa. Me deram um copo de água ontem, misericórdia. Quando eu botei na boca assim, irmãos, cheguei a virar os olhos. Estão morna que estava a água. Está entendendo? Porque não pode ser meio tempo. O gelado é gostoso. Tomar algo gelado é muito gostoso. Como tomar o quente, que a gente gosta também, é muito gostoso. Mas o morno não é agradável. Então, que a gente não seja morno. E para a gente não ser morno, irmãos, a gente tem que se dedicar mais a Deus. É verdade. Se entregar mais a Deus. Entender, amados, que o mais importante da nossa vida é Deus. É a presença de Deus em nossa vida. É a presença de Deus em nossa vida. O tesouro maior e mais precioso é aquele que você adquire em Deus, compra em Deus, busca em Deus. Esse é o tesouro mais importante que nós temos que ter em nossa vida. Porque o morno diz Deus. Assim porque és morno, não és nem frio nem quente, vomitar-te-ei da minha boca. Vou vomitar. Coisa triste, irmãos, você ouvir um louvor morno. Coisa triste é uma oração morna. Coisa triste é uma pregação morna. Eu já vi, irmãos, e já participei de culto de doutores. Um dia estava eu e meu filho num culto. E o cidadão que pregou tinha pelo menos uns 16, 17 diplomas. Começaram a falar, é isso, é aquilo, doutor nisso, especialista nisso, doutor aquilo, doutor aquilo, doutor aquilo, doutor aquilo, doutor aquilo. Quando foi falar, irmãos, com 10 minutos que o homem estava falando, já parecia que era 5 horas. A gente não via a hora de terminar. Por quê? É morno. É morno. Não soma nada, não refrigera, não esquenta, não faz nada. Não alivia, não cura, não faz nada, irmãos. É morno. É morno. Agora, às vezes, um louvor, irmãos, e até pregação. Eu já vi pregação de gente analfabeta. Que alguém precisa ler para ele poder pregar. Mas quando prega, irmãos,
fogo, é fogo, é glória, é poder de Deus. Eu fui auxiliar de um pastor uma época em Chapada, há uns 27, 28 anos atrás. Eu fui auxiliar de um pastor que ele era analfabeto. Ele ia falar êxodo, ele falava exodo. Mas quando ele falava exodo, irmãos, a glória de Deus caía, o fogo se manifestava. Aleluia. Está entendendo? Português, irmãos, eu já não sou bom de português, eu reconheço, eu não sou o cara do português, mas ele era péssimo em português. Mas toda palavra errada que ele falava era como bola de fogo na igreja. E Jesus batizava no Espírito Santo, e Jesus curava, amado, sabe por quê? Porque ele tinha fogo de Deus na sua vida. Glória a Deus. Agora tem gente às vezes que vai cantar, tem aula de canto, é especialista, tem voz, não sei do que, e vai cantar, irmãos. Dá a dor de barriga. Porque não importa. O que importa é aquilo que nós buscamos em Deus. O tesouro é de Deus. Sou rico e estou enriquecendo, não tem forma, coisa nenhuma. Você é miserável, desgraçado. Miserável, pobre, cego e nu. Vocês preparam a lã para o comércio, mas estão andando nu. Nem o que vestir vocês têm. Quem está entendendo, diga amém. Amém, Jesus. Você acha que aquela igreja não se vestia todo chique, irmãos? É uma igreja rica. Mas quando Jesus olhou para eles, vocês são nu. Vocês estão nu. Se coloque de pé. Que a gente possa ser uma igreja que tem água fria para quem tem sede. Para quem está fervendo, quem está precisando de um refrigério. E que a gente possa, irmãos, ter água quente para quem precisa de cura, precisa se banhar-se para ser curado. Que a gente tenha fogo e refrigério. Que a gente tenha a presença de Deus em nome de Jesus. Glória a Deus. Pastor, Deus me curou. Glória a Deus. Amém. Aí, irmão, estava com muita dor de cabeça. Amém. Glória a Deus. Amém, irmãos? Amém. Vamos orar neste momento. E vamos agradecer a Deus. E vamos também refletir como que nós estamos vivendo. Meu Deus. Como nós estamos vivendo. Você já foi quente, hein? As pessoas te procuravam para se ter um refrigério na sua vida. E hoje, como você está? Bota lenha, irmãos. Oração é lenha. Jejum é lenha. Palavra é lenha. É fogo de Deus na nossa vida. Aleluia. Senhor meu Deus e meu Pai, eu levo a tua igreja diante da tua presença. Que o Senhor possa fazer de nós, ó Deus, uma igreja, Senhor, de Herápolis ou de Colossos. Que nós possamos ter os dois, ó Deus. O frio para quem está precisando de uma água fria para a sua alma, mas também, Senhor, a água quente para quem está precisando. Mas não, Senhor, uma água, Senhor, que não é potável, uma água morna, Senhor, que não serve para nada, Senhor. Que nós possamos, ó Deus, fazer que aqueles clientes, que aqueles que se acheguem no nosso meio, sinta, Senhor, esta presença do Senhor. Que o Senhor nunca fique do lado de fora do nosso culto, mas que o Senhor sempre esteja do lado de dentro, Pai. Porque nós queremos o Senhor do lado de dentro, para a tua glória e para o teu louvor, meu Deus, em nome de Jesus. Aqui o Senhor não precisa bater para entrar, a porta está aberta para o Senhor, meu Deus. Aqui, Senhor, tu és o maior, tu és o mais precioso, aqui tu és o mais importante. Aqui, Senhor, não faz sentido sem a tua presença. Aqui não faz sentido sem a tua glória. Eu me recuso, Senhor, a me reunir neste lugar, se não for para o Senhor estar no nosso meio, se não for para sentir a tua presença, a tua glória. Glória a Deus. Canabra, a sua.
xanda limitando a lavarraias. Coriba canta lava suba limitando a lavarraias. Sinta a presença daquele que está do lado de dentro nesta noite. Em nome de Jesus, sinta a sua glória. Aleluia. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém, irmão.